Olha lá, velho. Cadê você, Mizi? Seu lado. Eu sou viado. Eu não. RPG. Eu não. Tá vivo ainda? Tô. Get your med from here. Pô, que porra é essa, minha bala de fichinho, velho? A minha também não mata, não. Pronto. Morri de novo pra ele. Um tiro e não foi headshot. E já tá contra a arma. Tem